Como fazer uma caixa de texto super chamativa no Canva utilizando o seu celular? Meu nome é Tainá Couto e hoje eu vou ensinar para vocês como utilizar o Canva para poder fazer um post super chamativo para você utilizar aí no seu Instagram, no seu Facebook, enfim, nas suas redes sociais. É bem simples de fazer e eu tenho certeza que vocês vão gostar. Então, se você quer aprender, já se inscreve aqui no canal, deixa o seu like nesse vídeo, compartilha com alguém que pode gostar desse conteúdo e aproveita e me segue no Insta, @epifaniamkt. E bom, sem mais delongas, vamos ao tutorial. Já estou com meu celular em mãos, abri o aplicativo Canva, que é um aplicativo gratuito, vou relembrar mais uma vez. E bom, vou clicar aqui em post para Instagram quadrado. Eu vou fazer o post nesse formato quadradinho, mas você pode fazer em qualquer formato que você quiser. Vou vir em criar design em branco e aí abre essa página aqui para mim. Eu já vou aproveitar, vou arrastar aqui para o lado. Até encontrar fotos, eu clico aqui em fotos e eu vou pegar uma foto do próprio Canva mesmo, essa daqui, por exemplo, tá? Vou aumentar o tamanho dela até ela cobrir a tela inteira, ó, vou deixar assim. Pronto, perfeito. Agora eu vou escrever meu texto, então vou vir aqui em mais, arrasto para o lado novamente, clico aqui em texto, inserir um título. Como essa foto é em comemoração a 100 mil seguidores, eu vou escrever assim. Obrigada por me. Prontinho, vou deixar assim, depois eu vou completar o texto, tá? O que que eu vou fazer? Eu vou aumentar o tamanho desse texto, então tem essa bolinha aí do lado do obrigada, eu vou aumentar o tamanho e vou colocar aqui em cima. Ó, prontinho. Vou mudar a fonte também, então vou vir aqui em fonte e eu vou selecionar uma fonte que eu gosto bastante, que é essa aqui, ó, Ligue Esparta. Eu acho ela bem bonita. Então, prontinho, já troquei a fonte. E o que que eu vou fazer agora? Eu vou arrastar aqui pro lado até encontrar efeitos. Eu clico em efeitos, aqui em estilo mesmo, eu arrasto pro lado até encontrar esse fundo. Então eu clico aqui em fundo e já fica com esse fundo amarelo, como vocês podem ver. Quando eu clico mais uma vez aqui em cima, eu consigo ajustar essa caixinha. Então a primeira coisa que eu vou fazer é mudar a cor. Eu não quero esse amarelo, então vou clicar aqui em cor e eu vou colocar um tom de vermelho. Eu acho que vai ficar mais legal. Vamos ver. Ó, acho que esse vermelho vai ficar bom. Vou deixar assim por enquanto, tá? Depois eu altero qualquer coisa. Vou voltar aqui. E agora eu consigo alterar essa caixinha de fundo. Então, se eu quiser arredondar ela mais, é só eu aumentar aqui, ó, o arredondamento. Fica bem bonito. Mas nesse caso, eu vou diminuir. Eu vou deixar aqui 35, tá? Pronto. Aqui em extensão, eu também consigo aumentar essa caixinha ou diminuir ela, tá? Eu vou deixar aqui no 41. Eu não quero ela tão grande. E eu posso colocar transparência também, mas eu não vou colocar porque eu quero ela bem forte mesmo. Vou voltar aqui, vou fechar. E agora eu vou mudar a cor do texto, que ficou muito estranho esse preto, né? Então vou arrastar aqui pro lado, clico em cor e vou colocar a cor branca. Pronto, para dar bastante destaque. Vou diminuir um pouquinho o tamanho do texto para ficar um pouquinho menor, tá? Pronto. E agora eu vou clicar em cima desse texto e do lado dessa lixeirinha tem duas paginazinhas, que é só clicar em cima dela que eu consigo duplicar o texto. Então eu vou clicar aqui em cima e agora eu vou escrever aqui, ó. Obrigada por me acompanharem aqui. Então é só um post de comemoração de 100 mil seguidores, tá? Prontinho. Vou colocar bem aqui embaixo, ó. E eu vou inverter as cores, que eu acho que vai ficar legal. Então eu vou arrastar aqui pro lado em cor. Eu vou colocar a cor vermelha, ó, prontinho. Vou fechar aqui e vou arrastar para o lado mais uma vez e vou vir em efeitos. Clico aqui em fundo e eu vou mudar a cor. Ao invés de vermelho, eu vou colocar branco para poder inverter e fazer essa brincadeirinha com as cores. Ó, ficou bem legal. Então aqui o meu texto já tá bastante chamativo, já fica bem legal. Mas para ficar ainda mais interessante, eu vou colocar um sombreado. Então eu vou vir aqui em mais, arrasto pro lado, clico aqui em elementos e eu vou pesquisar por sombra, tá? Prontinho, aqui em elementos gráficos, eu clico em ver tudo e eu vou selecionar uma sombra. Bom, a sombra que eu mais gosto é essa Pro. Vou colocar uma setinha aí para vocês, vou clicar em cima dela. E o elemento Pro, ele é pago. Só que se você não utilizar o Canva pago, como que você vai fazer? Eu vou deixar um link na descrição dessa aula desse elemento aqui gratuito, tem ele no próprio Google mesmo, quando você pesquisa por sombra, que no caso é essa foto aqui que eu tô mostrando para vocês. E eu vou deixar esse link dessa foto para você salvar no seu celular e fazer o upload lá no Canva, tá? Agora, se você já utilizar o Canva Pro, você pode selecionar essa sombra direto aqui.
Então, ó, vou colocar aqui em cima, vou aumentar o tamanho da sombra para ficar na mesma largura dessa caixinha e ela tá atrás do texto. Então, vou arrastar aqui pro lado, vou vir em posição para frente. Ó, prontinho, já fica bem legal o resultado. Vou clicar em cima dessa sombra, vou duplicar ela e vou aumentar o tamanho aqui embaixo, ó. Prontinho. O que eu posso fazer também para dar um tchan nesse post? Vou dar o zoom aqui para vocês verem. Vou clicar em cima do texto, vou segurar, vou vir aqui em selecionar vários, vou selecionar essa sombra, o texto de baixo e essa sombra de baixo também. Eu vou virar um pouquinho, ó, o texto para ficar mais interessante e vou descer ele aqui. E perfeito, ó. Ficou um post super diferente, super bonito e que chama bastante atenção, tá? É bem fácil de fazer. Vou fazer mais um exemplo aqui com vocês bem rapidamente. Vou arrastar aqui pro lado, vou clicar aqui em substituir, vou vir em fotos e vou selecionar uma outra foto de fundo. Então, vou selecionar essa daqui, ó, pronto. Vou dar dois cliques na tela, vou descer um pouquinho. Ó, perfeito. Agora eu vou vir aqui em mais, texto. Inserir um título e vou escrever assim, ó. Peça sua cesta de. Ó, vou aumentar o tamanho. Vou colocar aqui embaixo. E aí, eu vou vir aqui em fonte. Vou pegar uma outra fonte diferente, tá? Ao invés de usar a Lig Spartan, eu vou pegar a Poppins Extra Bold, que é uma fonte super bonita também. Eu gosto bastante dela. Vou arrastar aqui pro lado. Vou vir em efeitos. Arrasto tudo. Clico aqui em fundo e aí ficou com esse fundo amarelo. Clico em cima do fundo mais uma vez, vou vir aqui em cor e eu vou pegar um tom de verde. Então, ó, esse tom ele é bem escuro, vou pegar um pouquinho mais claro. Vou clicar nesse maiszinho aqui, que aí eu consigo selecionar exatamente o tom de verde que eu quero. Lembrando que você vai usar as cores da sua identidade visual, tá? Ó, vou pegar aqui esse tom de verde, vou voltar. Volto mais uma vez, só que agora eu não quero essa caixinha arredondada, então eu vou diminuir ela e vou deixar ela com as pontas retas, tá? Como vocês podem ver. E aqui em extensão eu não vou mexer em nada. Vou fechar aqui, vou arrastar para o lado, clico aqui em cor e vou colocar a cor branca no texto, tá bom? Vou diminuir aqui o tamanho desse texto, que ele ficou bem grande, ó, prontinho. Vou duplicar esse texto e agora eu vou escrever. Sua cesta de café da manhã. Ó, prontinho. Vou colocar aqui em cima e eu vou inverter a ordem das cores, porque eu acho que isso fica bem legal também, tá? Então, clico aqui em cor. Vou colocar o texto nesse tom de verde, então vou clicar aqui em mais. Vou pegar esse conta-gotas e vou posicionar aqui em cima do verde, ó, pronto. Vou fechar. Vou arrastar para o lado, clico em efeitos, fundo, cor. E coloca a cor branca, ó, prontinho. E uma brincadeira que eu vou fazer também é alterar o tamanho dessas fontes. Então, ó, em peça sua cesta, eu vou aumentar o tamanho e de café da manhã eu vou diminuir um pouquinho. Ó, prontinho. Acho que essa brincadeira de alterar o tamanho fica bem legal também. Ó, fica diferente. E agora eu clico aqui em mais, elementos, seleciono a sombra mais uma vez e vou ajustar ela aqui em cima dessa caixinha, tá? Vou arrastar para o lado, clico em posição para frente, vou fechar aqui, deixa eu dar um zoom para vocês verem, ó. E vou colocar a sombra bem certinha aqui. Só que a sombra ficou atrás do texto de café da manhã. Então, vou clicar aqui em café da manhã, vou arrastar para o lado, posição para o fundo, ó, prontinho. E eu vou aproveitar e vou subir aqui um pouquinho esse texto. Ó, prontinho, clico aqui em cima da sombra, duplico ela e coloco aqui embaixo do café da manhã. Vou clicar duas vezes nessa imagem de fundo só para subir um pouquinho aqui essas uvas. Ó, prontinho. Para deixar a foto assim. E basicamente é isso, ó. Ficou um resultado bem legal, bem bonito. Para salvar é super simples, é só clicar nessa setinha para cima, baixar. E aí você clica em baixar mais uma vez, que já vai salvar direto na sua galeria do celular. Ó, tô aqui na minha galeria e os dois posts foram salvos, tá? Então é muito fácil de fazer. Eu espero que vocês tenham aprendido, que vocês tenham gostado. Mas se ficou alguma dúvida, deixa nos comentários desse vídeo que eu vou te responder. E é isso. Um grande beijo e até o próximo vídeo.